Boa noite, iniciamos aqui mais um programa Olhar Cidadão e hoje nós vamos conversar sobre segurança. E para fazer parte do programa nós convidamos a Haydeé Caruso, que é a coordenadora do Programa de Ações de Segurança Pública do Viva Rio, o professor da UERJ, Geraldo Tadeu, que é coordenador do Grupo de Pesquisa em Violência e Criminalidade, um projeto UERJ com o CNPq, os alunos Leonardo Pedretti, que estuda Direito aqui na UERJ e Ciências Sociais na UFRJ, e a Midian Veloso, que é formada também em Ciências Sociais aqui pelo UERJ. Haydeé, a gente acompanha pelo noticiário e etc., da grande preocupação do Viva Rio em relação à segurança, e eu soube, inclusive, que não é só na cidade do Rio de Janeiro. Eu sei que existem braços em outras cidades. Por que essa preocupação em criar, inclusive, uma coordenadoria, um programa de ações de segurança pública? Essa sua pergunta, primeiro eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar nesse programa. E essa pergunta é muito pertinente e é importante que a gente diga, porque muitas das vezes o Viva Rio aparece na mídia somente nas grandes campanhas e tal. Mas existe todo um trabalho na instituição de tentar fazer com que a segurança pública deixe de ser entendido como um assunto exclusivamente de polícia, para que ele possa ser percebido, praticado, exercido por toda a sociedade. Então, nesse sentido, nós, enquanto organização social, organização da sociedade civil, nós estamos tentando dar a nossa contribuição no sentido de tentar fazer parcerias, articulações, trazendo o tema da segurança pública para o cotidiano das pessoas. Porque, se nós formos perceber, segurança pública tem muito a ver com qualidade de vida. Então, nesse sentido, ele se torna um tema importante e forte para todos nós. E esse programa, ele trata de ações preventivas? Que tipo de trabalho de ação preventiva vocês fazem? O nosso grande foco está na ação preventiva, né? E também em desenvolver parcerias e projetos na área da formação e do aperfeiçoamento dos profissionais de segurança pública. Então, hoje em dia, o Viva Rio tem desenvolvido vários trabalhos com municípios do estado do Rio de Janeiro, como é o caso de Resende, que foi o nosso projeto piloto, assim como em Niterói, Barra Mansa e agora, mais recentemente, em Piraí, no sentido de desenvolver planos municipais de segurança pública. Tentar fazer com que o município participe dessa questão, já que, tanto em termos constitucionais como no debate em geral, a segurança pública sempre ficou em termos de Estado, em termos de União, né? E aí agora há um movimento muito forte para se discutir a participação do município, a participação efetiva do município nessa questão. Já que nós moramos numa cidade, num bairro, numa rua, é importante em termos preventivos que o município se envolva nessa temática. E aí a gente tem desenvolvido uma série de estudos, tentando verificar grupos nas concepções da cidade, na organização da cidade, que poderiam ter um trabalho diferenciado, né? A juventude, a questão toda da violência de gênero, violência doméstica, enfim, e uma série de outras ações. Por outro lado, como eu dizia, nós também estamos investindo em programas de qualificação dos profissionais de segurança pública. Por que isso? Porque o que a gente tem percebido, primeiro, uma questão geral, todos nós sabemos, as instituições ainda são muito fechadas. Polícia Militar, Polícia Civil, né, as próprias guardas municipais, mas de um tempo para cá tem havido uma abertura para que profissionais de organizações não governamentais, assim como universidades, né, como é o caso da Universidade Federal Fluminense, ela e a própria UERJ, que desenvolve um curso de gestão em segurança pública, possa estar articulando com os profissionais de segurança pública. Por quê? Porque a gente tem visto que, além de haver uma tradição muito forte do mundo legal e também do mundo militar, no caso da Polícia Militar, pouco se tem construído no sentido de discutir os assuntos do cotidiano. Então, o Viva Rio tem elaborado materiais pedagógicos tentando trabalhar com estudos de caso. Muito bem. A partir das ocorrências policiais, a partir das ocorrências das guardas municipais, ou seja, da rotina do trabalho da guarda e da polícia, o que nós podemos trazer para a sala de aula para que seja discutido entre os pares, entre os profissionais, porque cada profissional ele tem uma experiência particular e deu um encaminhamento para uma determinada situação. Ou seja, vamos tentar reunir essas pessoas para que elas possam trocar experiências. E aí, nesse sentido, nós estamos entrando com uma participação em termos metodológicos, porque o conhecimento, obviamente, são daqueles que têm uma larga experiência de rua e de atividade profissional. Mas deixa eu fazer uma pergunta. Avançar sinal, né? É segurança pública? É. É uma questão de segurança pública na medida em que o ato de eu estar avançando um sinal tem implicações não só na minha vida, como implicações para os demais, para as demais pessoas. Então, eu estou lidando com uma situação, um rompimento de uma regra que nós construímos socialmente, tá? E que está no nosso Código Nacional de Trânsito e que tem implicações para a coletividade. Portanto, se há uma conscientização, um trabalho preventivo, sobretudo, e não só da punição via multa, eu consigo reverter alguns processos. E o trânsito tem sido um locus privilegiado para a gente discutir questões de segurança pública também. Ah, não, eu falo isso não só porque as pessoas ficam achando que segurança é só ladrão, assalto a banco, tiro em comunidade, mas eu digo o seguinte, você acabou de falar de multas, mas a impressão que as pessoas têm em geral é que nos Estados Unidos, na Europa, no Japão, as pessoas respeitam muito a lei, porque são bons cidadãos. Quando, na verdade, a multa para um avanço de sinal é um negócio estúpido. Alguém que avança o sinal e mata alguém ou prejudica o sistema motor da pessoa, ela vai para a cadeia ou paga uma multa altíssima. E essas questões não acontecem aqui. E como é que se discute isso na sociedade? Quer dizer, eu não vejo, por exemplo, indo para a escola pública. Não estou dizendo que vocês não fazem isso. E acho, aliás, que a Viva Rio devia servir de apoio, né? Devia o Estado, claro, no sentido, o Estado que eu digo, o virtual, né? A competência do Estado fazer, devia, nas escolas públicas e nas escolas particulares, estar incentivando essa visão de respeito à segurança, não só do tiro, mas do sinal, do ônibus. Eu concordo plenamente com a sua colocação, até porque essa questão remete a algo anterior, né? Enfim, uma questão sobre cidadania no Brasil. Nós temos um processo de cidadania inconcluso, como diz brilhantemente o professor José Murilo de Carvalho. Então, muitas vezes a gente tem como um parâmetro uma outra sociedade que tem uma outra concepção, uma outra lógica cultural, social, etc. E que aqui determinados modelos não se adequam. Então, qual é a questão fundamental? É entender como a nossa sociedade se organiza. Então, chegar a uma lei perfeita em termos legais, em termos de jurisprudência, etc., etc., não faz com que isso seja revertido para a prática. Então, o interessante é justamente o contrário. O que vem primeiro, a lei ou a sociedade? Então, qual é a questão fundamental na nossa sociedade? E aí o senhor coloca o espaço da escola como um espaço importante. E é justamente aí que a gente tenta reverter um processo. Não adianta, depois de formados, adultos, estarmos aqui discutindo se a gente também não leva para os diversos grupos sociais esse tipo de discussão. Então, acredito como importante um ponto central, justamente, e pegando um gancho também, de como é visto segurança pública. Tem um viés, tem uma questão bélica, né, do combate. O tempo todo que a gente abre as páginas de jornais, a gente vê o quê? Não, o combate ao tráfico de drogas, o combate... A guerra do tráfico. Todo o nosso linguajar, a linguagem da violência, é toda pautada no medo e num sistema de guerra, etc. E aí, quando a gente vai perceber quais são as questões do nosso cotidiano, a rua mal iluminada, enfim, que se desdobra numa questão de segurança pública, porque eu vou sentir medo de estar num ponto de ônibus, onde está tudo escuro, e é o sinal de trânsito que pode causar uma violência, enfim, física e tal. Ou seja, a gente precisa abrir essa caixa O que é isso? O que é segurança pública? O que é violência? Então, na medida em que a gente vai explorando melhor isso, as coisas vão ficando mais claras e é possível reverter esse quadro, assim que eu perceba. Geraldo Tadeu, nas pesquisas desenvolvidas lá pelo grupo de pesquisa em violência e criminalidade, vocês também pesquisam as formas de se prevenir a violência, quer dizer, uma questão de prevenção, quer dizer, vocês verificam se as escolas contribuíram ou não para determinadas atitudes de violência ocorram? Olha, a gente faz um trabalho que é muito mais de investigação sobre as atuais formas de manifestação da criminalidade. O objetivo do grupo é discutir violência e criminalidade como disse a Haydeé, com muita propriedade, como uma questão que envolve toda a sociedade, não somente as autoridades, não somente a área de segurança pública. É importante que a sociedade toda se sinta envolvida nesse processo, porque a área de segurança pública é uma área que ficou um pouco deixada de lado, porque sempre foi associada à ditadura militar. Quando veio o processo de redemocratização, muitas instituições foram democratizadas, mas as instituições de segurança pública não foram. Quer dizer, elas persistem na mesma estrutura, com o mesmo viés autoritário, né, com o mesmo viés, uma certa obliquidade em que faz com que essas instituições de repressão se voltem prioritariamente para o controle das classes trabalhadoras. Né, não são instituições que tenham sido adaptadas ao contexto democrático. Recentemente houve um episódio agora de uma nota do Exército sobre a morte do Vladimir Herzog, que mostrou o quanto o Exército também ainda sente um pouco esse peso autoritário, né, porque essas instituições militares não foram, como eu disse, adaptadas ao contexto democrático. Então, é importante que nós encaremos de frente essa questão da segurança pública como uma questão de interesse do conjunto da sociedade. Então, o nosso grupo de pesquisa, ele procura investigar as formas de manifestação da violência e da criminalidade, as formas atuais, porque é uma questão muito complexa. A violência hoje é uma questão muito complexa, porque é uma violência globalizada e é uma violência que se manifesta em diferentes formas. Tá. Geraldo, só um instantinho que nós precisamos dar um intervalo e daqui a pouco voltamos com o assunto sobre segurança. Até já. Bom, voltamos com o Olhar Cidadão, que estamos discutindo aqui segurança, e o professor Geraldo Tadeu estava falando sobre que as polícias, as forças policiais, ainda não se adaptaram ao movimento democrático. E, Geraldo Tadeu, você falou uma coisa que eu acho que é interessante, que é a impressão que eu tenho é que esses anos em que os militares estiveram à frente do Brasil, nós criamos vícios relacionados com censura e com democracia e que muitos de nós não sabem mais o que... Mudou o significado da palavra censura e mudou o significado da palavra democracia. Então, de vez em quando, existem alguns debates dentro da universidade e eu digo assim, olha, na Suécia, na Suíça, na Dinamarca, nos Estados Unidos e na Inglaterra, se você faz uma manifestação na rua e que atrapalha a vida das pessoas, a polícia vem e bate. Então, a repressão da polícia, às vezes, é um ato em defesa da democracia ou em defesa dos movimentos de um país. E aqui a gente não entende como a defesa das pessoas circularem pela cidade como um ato de democracia, né? Ou um ato de segurança. Esse é o chamado monopólio da violência legítima, né, para usar um termo que é de Max Weber, né, que dá um pouco a ideia do que é a função do Estado, e quem exerce a violência legítima são as forças policiais, são as forças militares que exerceriam a violência em nome da defesa do Estado de Direito, enfim, da legalidade, da ordem constituída. Mas o fato é que a experiência histórica no Brasil não demonstra que a polícia exerça essa violência de forma legítima. Ela sempre foi usada como instrumento das classes dominantes em diferentes momentos. O Brasil tem uma história autoritária, quer dizer, o autoritarismo não começou com os militares em 64, quer dizer, começa, né, desde os tempos coloniais, e as estruturas de repressão foram sendo, digamos, aperfeiçoadas ao longo do tempo, né? E agora nós vivemos uma situação muito dramática, me parece, porque essas instituições, elas estão de frente com o problema da criminalidade. Muitas vezes até os policiais são vítimas da criminalidade porque vão para esse combate despreparados, vão para as suas ações sem um planejamento competente, né? E então eles acabam sendo também vítimas desse processo. E há uma deterioração vamos dizer, da legitimidade dessas instituições, que é muito perigosa. Eu acho que é fundamental que a sociedade hoje procure recuperar a dignidade, a legitimidade da função policial. Isso é uma tarefa de toda a sociedade, do Viva Rio, de todos nós, das universidades e principalmente das autoridades. Não, e às vezes as pessoas confundem a decisão judicial com uma atitude militar, né? O militar que eu digo no sentido da polícia militar, né? Às vezes a polícia militar age de determinada forma, porque o juiz manda, né? Mas às vezes a sociedade não entende, quer dizer, que a polícia está agindo daquela forma por uma questão legal e às vezes por uma questão enfim, má formação ou despreparo ou qualquer coisa assim. Nos regimes autoritários, em geral, tem uma dicotomia entre lei e ordem, né? E o que prevalece é a ordem, mesmo em detrimento da lei. Então, se é para baixar o cacete, a gente vai lá e impõe a ordem. Mesmo que isso fira direitos fundamentais, mesmo que isso fira as liberdades democráticas. Então, digamos assim, o viés autoritário, nessas instituições, é aquele que faz prevalecer a ordem, e no Brasil, essencialmente, a ordem dos poderosos, em detrimento da legalidade, em detrimento da cidadania. E aí levantou uma questão muito importante. Nós vemos um déficit de cidadania no Brasil. As instituições são todas estruturalmente voltadas para o privilegiamento dos interesses das classes dominantes em detrimento das classes trabalhadoras. Isso é muito claro, principalmente na área de segurança. Quando o Brasil se tornou independente em 1822, a primeira providência dos novos constituintes, da Assembleia Constituinte, depois de fazer a Constituição de 1824, foi colocar o Código Criminal em vigor. O Código Civil levou mais 60 e tantos anos para entrar em vigor, mas o Código Criminal foi logo, porque havia a necessidade de se controlar aquela massa de escravos, aquela massa que começava a crescer nas cidades, enfim. Então, a nossa história é uma história de repressão, de déficit de cidadania, e essas instituições, elas são colocadas ao serviço, realmente, dos interesses dessas classes dominantes. E é isso que a gente precisa encarar de frente. A gente precisa retomar o controle social sobre a área de segurança pública, porque nós chegamos num ponto realmente dramático, de descontrole dessa situação. Leonardo, quer fazer uma pergunta? Eu gostaria de fazer uma pergunta para o professor Geraldo Tadeu. Você falou em ausência de planejamento em segurança pública por parte da polícia. E, geralmente, quando se fala na demanda por planejamento científico na área de segurança pública, se costuma citar o exemplo de cidades como Belo Horizonte e Guarulhos, onde houve uma certa parceria entre governo e universidade na análise de dados e própria elaboração de políticas públicas de segurança. Na sua visão, qual é a razão para que essas iniciativas não tenham se proliferado, disseminado pelo país? Olha, eu acho que há uma mútua desconfiança entre as universidades e o poder público no Brasil, porque o poder público sempre interveio nas universidades para restringir, para demitir professores, enfim, para criar restrições, né? E a universidade é sempre vista pelo poder público como um antro de socialistas, de comunistas, de críticos do governo. Então, há uma mútua desconfiança sempre que impede essa colaboração, que é muito eficaz, por exemplo, nos Estados Unidos. O poder público lá utiliza muito o saber das universidades para elaborar políticas públicas mais sofisticadas, mais adequadas às necessidades da população. Na Europa se verifica isso também, na Alemanha, sobretudo. Então, isso faz um pouco parte da nossa cultura, esse estranhamento universidade poder público, né? E, por outro lado, hoje há uma grande politização na área de segurança pública. É uma área eminentemente politizada, em todos os lugares do mundo. É uma área muito sensível. Mas a politização leva justamente a se querer, a se buscar dar soluções de maneira autônoma, ou seja, extrair os dividendos políticos e sociais de uma melhoria na qualidade da segurança pública. E o que a gente está vendo, como a Haydeé disse mesmo, se é uma questão bélica, não é uma questão bélica. O próprio enfrentamento é desordenado. Ele é feito de maneira desordenada, penaliza a população, que é quem acaba, digamos assim, levando a pior nessa história, porque ela está entre o traficante, que é cruel, sanguinário, que é o papel dele mesmo, e a polícia, que entra numa comunidade de maneira desordenada, sai dando tiro a esmo, mata 2, 3 pessoas, provoca a revolta da comunidade. E muitas vezes os próprios policiais entram na linha de tiro, são mortos também. Quer dizer, esse enfrentamento é um enfrentamento desordenado. A polícia e as autoridades, elas têm uma política reativa na segurança pública. Ocorreu um arrastão no Leblon, aí você reforça a segurança ali. Aí, há 4, 5 dias, a imprensa esquece um pouco daquilo, você tira policiamento. Aí teve uma guerra na Rocinha, aí você manda 1000 policiais para lá. Não funciona. É preciso planejamento para que a polícia possa agir de maneira proativa, ela tem que se antecipar às ocorrências. Ela tem que ter uma política de médio, longo prazo, de desarticulação dessas redes criminosas. Não pode ficar fazendo esse tipo de enfrentamento. Uma política de segurança, quer dizer, eu me lembro, quando eu estava na faculdade, tinha um professor de ética que dizia o seguinte, o Carlos Lacerda, disse que tinha um projeto fantástico para a segurança do Rio de Janeiro, que era a Guanabara, né? Mas ele não botou em ação, porque essa política levaria 15 anos para ficar pronta. E 15 anos já teria passado o mandato dele. Você acha que realmente uma política de segurança leva 10, 15, 20 anos para ela terminar? Quer dizer, a pergunta pode ser para a Haydeé e para o Geraldo Tadeu, leva esse tempo todo realmente para se implantar uma política de segurança? Eu vou fazer uma intervenção rápida para a Haydeé poder colocar também a opinião dela. Eu acho o seguinte, uma política de segurança ela tem que ter desdobramentos a curto, médio e longo prazo, né? Nós sabemos que existem políticas, como as políticas de prevenção, né, que vão trazer resultados a médio e longo prazo, né? Uma melhoria nas condições de vida das pessoas, né? Por exemplo, na educação, na saúde, no emprego, na habitação. Isso traz resultados, mas normalmente a médio e longo prazo, né? Uma reforma das instituições judiciárias, da área criminal, da polícia, isso traz resultados também a médio prazo. É preciso muitas vezes passar um período de 4, 5 anos, você renovar o pessoal da polícia que está entrando, você melhorar os fluxos da justiça criminal, por exemplo. E a políticas de curto prazo, porque também, como já se disse, né, dizia, se não me engano era Churchill que dizia, a longo prazo estaremos todos mortos, né? Então é preciso que a gente tenha, a curto prazo, algumas medidas de impacto, que são medidas aí sim de enfrentamento, tendo uma certa lógica de planejamento de ações. Então, por isso, se é verdade que uma política de segurança eficaz leva 15 anos para ter resultados, é importante que a sociedade assuma isso, que ela não possa ficar à mercê dos prazos dos governos estaduais ou municipais. É preciso que políticas de longo prazo sejam estabelecidas por conselhos em que a sociedade tenha assento. Haydeé, nós vamos criar um suspense aqui para o telespectador, nós temos que dar um intervalo. E logo depois do intervalo nós vamos conversar com a Haydeé sobre quanto tempo pode levar para se ter um resultado de uma política de segurança. Até já. Voltamos para o programa Olhar Cidadão, e que a Haydeé ia fazer a intervenção dela sobre quanto tempo levaria, teria o resultado de uma política de segurança no Estado? Eu gostaria de, primeiro, concordar com o professor Geraldo e acrescentar, e voltando até a pergunta do Leonardo, a grande questão é a falta de diagnóstico. né? Não se tem diagnóstico sobre as realidades. Portanto, como irei fazer um planejamento, seja a curto prazo, médio ou longo prazo? Então, nós estamos lidando com instituições que são escassas, né? Há escassez não só de viaturas, como de capital humano, etc. Portanto, é preciso planejar. Certo é que não existe um tempo determinado, são 10, são 15, são 20 anos, o que falta de fato é um planejamento. Quais são as minhas metas a curto prazo? É óbvio que existem questões emergenciais que nós temos que lidar com elas para ontem. Agora, há uma forma de se planejar a médio e longo prazo tentando equacionar. Não vai se resolver. Quem disser que vai acabar com a criminalidade em 6 meses, por exemplo, qualquer coisa do gênero, está falando uma grande balela. Então, na medida em que se tem um planejamento, nós podemos vislumbrar algum tipo de mudança. Outra questão importante, ratificando o que o professor colocou, é que há um processo permanente de descontinuidade nas políticas de segurança pública. Então, está tudo funcionando, há um início, daqui a 4 anos rompe-se tudo. Eu preciso, enquanto governante, dizer que tudo para trás não funcionou para dar a minha fórmula mágica. Então, por estar extremamente politizada, é que há esse processo o tempo todo de descontinuidade, porque cada governante quer colocar sua marca ou seu selo. Por isso, é fundamental a participação da sociedade civil. A participação da sociedade civil não só nos fóruns cidadãos, nos conselhos comunitários de segurança pública, que muitas vezes se torna uma reunião dentro de um batalhão de polícia, onde a própria polícia dita as regras. Isso não é a concepção de um conselho. A concepção de um conselho é que todas as pessoas tenham participação e possam estar contribuindo. Tem um poder de decisão. E poder de decisão. É. Além do que elas são, já que moram num determinado lugar, têm a possibilidade de identificar quais são os problemas locais. Então, esse tipo de interface ainda não é algo muito satisfatório no Rio de Janeiro. A gente existem experiências isoladas, até fora, em Belo Horizonte, por exemplo, está tendo um avanço enorme em relação a isso, e outros estados do Brasil e outras cidades, mas no Rio a gente ainda tem uma dificuldade muito grande, porque a população em geral se coloca, isso é coisa de polícia, há no imaginário a ideia do o dedo duro, né, o X9, etc. E há essa barreira, e essa barreira é extremamente prejudicial. Porque se todos nós não estivermos juntos, sentados para discutir, realmente a gente não vai conseguir ter um processo de mudança. Agora, eu tenho só uma colocação. Como a gente confia numa instituição da qual a gente desconfiou a vida inteira? É verdade. Que sempre agiu de acordo com os interesses das classes dominantes, que sempre... foi a única face visível do Estado naquela comunidade. É o braço armado do Estado. É o braço armado do Estado e é o único braço do Estado, né? Em geral, nessas comunidades você não tem creche, não tem posto de saúde, não tem escola, não tem saneamento básico, não tem arruamento, não tem urbanização. Você só tem a polícia. A única presença do Estado nessas comunidades é a polícia, que entra atirando e vai embora. Então, como construir uma relação de confiança entre essas comunidades e uma instituição que sempre tem agido de acordo com essa lógica? Deixa eu só aproveitar, porque às vezes as pessoas confundem o que é uma questão de governo e o que é uma questão de Estado. Como é que a gente pode orientar, quer dizer, como é que a gente pode deixar claro, quer dizer, a segurança é uma política de Estado, né, executada pelo governo, né? Só que, como você falou, quer dizer, chega um governador e bota um programa de governo para resolver a segurança. E não adota uma política de Estado. Quer dizer, como é que quando é a política do Estado, muda o governador, mas aquelas atividades, aquelas atitudes continuam. Né? Como é que a gente pode deixar claro para a população, na hora que ela for votar, ou escolher o seu deputado, o seu governador, ela saber que uma política é a política de Estado, que será adotada por longo prazo, e aquelas políticas de governo que vai ser adotada por curto prazo? Olha, é difícil esse tipo de distinção porque as políticas de Estado são definidas pelos governos. Então, fundamentalmente, quem define quais são as políticas de Estado são os próprios governos. Faz um pouco parte da lógica né, do regime democrático, isso é difícil de mudar. Agora, o que eu acho que a gente pode fazer é que a sociedade civil, seja através das organizações como Viva Rio e outras, seja através da imprensa, seja através das entidades empresariais, enfim, dos sindicatos, todos esses parceiros, que eles podem exigir do poder público é a criação de um plano decenal que seja de segurança pública, a criação de um Conselho Estadual de Segurança Pública com poderes para fixar diretrizes de médio e longo prazo para a ação do poder público. Isso seria fundamental. Como eu estava dizendo, não adianta a gente fazer um conselho onde as pessoas vão tomar chá, certo? Não é, senão vira o chá da academia. Com todo respeito à Academia Brasileira de Letras, não é o chá. A gente tem que ir lá para discutir e decidir sobre questões que vão tornar a ação do poder público obrigatória naquele sentido, né? Então, a gente tem que buscar esse consenso, é claro. Eu acho que todos esses parceiros vão ter que sentar em torno de uma mesa e elaborar uma proposta que seja viável e que o poder público, no estado do Rio, se disponha a discutir essa proposta. O Conselho Estadual de Segurança Pública já está previsto na Constituição Estadual. Uhum. Então, não precisa nenhuma mudança constitucional para isso, né? Já está lá previsto na Constituição Estadual. É somente que os parceiros se reúnam e digam, vamos implantar o Conselho Estadual de Segurança Pública, vamos fazer uma composição plural desse conselho e, a partir daí, fixar diretrizes de longo prazo, as quais o poder público vai ter que levar em consideração. Esse é um dos aspectos que eu acho que permitiriam separar um pouco essa temporalidade muito sensível, muito rápida dos governos, de uma política de Estado de mais longo prazo. Quer dizer, justamente é um plano, talvez traçar um plano decenal de segurança pública com várias ordens de medidas, de curto, médio e longo prazo, ações preventivas e ações repressivas, e um conselho que sustentasse essa política ao longo desse tempo. Midian, quer fazer uma pergunta? Sim, eu queria até aproveitar, uma dessas medidas que o professor fala, eu acredito que quando a gente está pensando na polícia dentro de uma área carente, ela entra e já é vista como o inimigo que está ali, e a gente vê isso o tempo todo, até mesmo a imprensa parece que faz questão de que mostrar essa face que a população tem da polícia. Quando a gente vê a polícia dentro da comunidade, quando se torna assim comum a gente encontrar e enfim, já vira parte daquela comunidade. Em algumas comunidades existem isso aqui no Rio, não são todas, infelizmente. E a polícia está sempre ali, não sempre aquele grupo de pessoas, mas sempre circulando. A comunidade acostumando a ter a polícia ali, eu acredito que essa é a melhor forma de sanar tanto a questão da medida emergencial, que seria a intervenção, o combate. A polícia chega, a comunidade já conhece o trabalho dele, já está sendo orientada sobre qual é o papel da polícia, porque muitas das vezes as pessoas nem sabem qual é o serviço da polícia militar e polícia civil, não sabe distinguir. Ou seja, a polícia, estando na comunidade como orientadora, como um ponto de equilíbrio e até mesmo de ligação entre aquela comunidade e o poder do Estado, eu vejo que essa seria uma medida, assim, para se pensar o que seria uma solução geral, assim, mais para frente. Eu pensando, assim, comunidades carentes, não comunidade Zona Sul, porque lá eles têm o esclarecimento necessário. O que o senhor e a Haydeé pensam sobre essa medida que é pouco utilizada aqui no Rio? Começar respondendo, essa é a grande questão do policiamento comunitário, né? O debate internacional discute o policiamento comunitário, ele é efetivo, não é? O que tem de positivo nisso? Essa polícia de, como os franceses dizem, polícia de proximidade, etc. O que a gente tem no Rio de Janeiro, como você bem falou, algumas experiências isoladas, que dentro da polícia militar se chama o GEPAI, Grupamento de Policiamento para Áreas Especiais. E hoje no Rio de Janeiro a gente tem uma experiência no Cantagalo, Pavãozinho, que é na zona sul do Rio, né, entre Ipanema e Copacabana, Nós temos no Morro da Formiga, Casa Branca e Chacra do Céu, na Tijuca, e temos em Niterói, no Morro do Cavalão. Qual é o grande diferencial? Justamente essa polícia que não vai lá pontualmente, não vai lá só com o pé na porta, como a gente costuma falar no senso comum. É uma polícia que participa das atividades daquela comunidade. Então, até para o planejamento operacional desse grupamento é importante, porque como que eu vou fazer um policiamento numa área de uma favela em que eu não domino geograficamente, onde eu não tenho a menor noção das questões minimamente históricas ou socioeconômicas daquela localidade e entro, vou lá para uma intervenção pontual? Isso não é segurança pública. Então, se a gente está pensando em questões preventivas, como você bem colocou, é justamente essa proximidade que vai fazer com que mude essa relação, tanto do policiamento policial, que não vai ver esse morador como o traficante, o meliante, o inimigo, etc., assim como essa população também vai ter confiança neles. Porque é importante que se diga, no caso do Rio de Janeiro, a gente tem só o efetivo da Polícia Militar, são 40 mil policiais, sendo desses 37 mil praças, né, que são os policiais de base. De onde são esses policiais de base? Onde que eles moram? Qual é a origem social deles? Eles estão vindo justamente das periferias das cidades, em sua grande maioria. Muitos moram em favelas e precisam ocultar a sua identidade enquanto policial. Então, eu já ouvi muito, tanto no meu trabalho de campo como no meu trabalho no Viva Rio, dos policiais falando, às vezes eu estou numa favela combatendo aqueles que são os meus pares, são pessoas como eu. Então, como é que a gente rompe essa lógica? Mais uma vez, precisamos dar um intervalo breve para o programa Olhar Cidadão, e nós estamos aqui conversando sobre segurança. Daqui a pouquinho nós voltamos. Voltamos aqui com o Olhar Cidadão, nós estamos conversando sobre segurança e a ideia do Viva Rio estava falando sobre a origem dos policiais, né, e a vida que eles têm semelhante a algumas pessoas que eles combatem, às vezes, nas comunidades. Agora, o Haydeé, como é que vai resolver isso? Porque eles vão continuar saindo dessas comunidades. E eu não vejo nenhuma ação de se mudar nessas comunidades. E nós percebemos que existem algumas atividades envolvidas dentro das comunidades que elas servem como um contrapeso das chamadas ações de marginais. Quer dizer, cria-se uma associação, uma sociedade civil, para que as crianças ou os jovens tenham conhecimento do que a gente entende por lado bom da vida, para mostrar que o outro lado não é bom, né? Mas enquanto houver isso, como é que a gente pode fazer? Quer dizer, na verdade, você teria que mudar essa estrutura de uma comunidade, que você tem 2, 3% de marginais, se tanto, né? Talvez eu esteja até exagerando muito, e o restante quer que seja diferente, não consegue. Eu entendo que há um problema de autoestima, né? Então, em geral, a questão dos rótulos, né? Em geral, a gente rotula a sociedade, a população que mora na favela como são os marginais, são os vagabundos, como era usado anteriormente, são, enfim. E esse problema é complicado, porque muitas vezes a população em geral, a população do asfalto, com todas as aspas, olha para a favela como o que a gente quer é afastá-los cada vez mais. E não é possível. Ela faz parte da configuração da sociedade do Rio de Janeiro. Então, não é possível discutir a negação, a transferência das favelas. Elas fazem parte. Como é que a gente vai integrar? Integrar a partir do momento em que eles são cidadãos, tanto quanto aqueles que vivem nos seus belos condomínios. Então, a mudança, não vejo a mudança passando pela polícia, Vejo a mudança passando pelas nossas estruturas de família, igreja, escola, etc. À medida em que somos vistos como detentores de direitos e deveres iguais, né, a gente tem que pensar que a nossa sociedade carioca, ela é plural, ela é multifacetada e a gente vai ter que conviver harmoniosamente. Então, essa mudança de paradigma, nós e os outros, nós e eles, precisa ser rompida, né, para que haja uma verdadeira... para que a nossa cidade não seja rotulada como uma cidade partida, como já dizia Zeni Ventura. Então, eu acho que é por aí, é muito mais uma mudança, uma questão cultural, do que uma questão de uma política de segurança pública nos termos em que estamos discutindo. Eu acho que, desculpe, essa é a questão fundamental mesmo, quer dizer, é uma questão de cidadania, é uma questão de mudança de atitude da sociedade como um todo diante dessa questão, que envolve a questão da pobreza no Brasil, das desigualdades regionais, desigualdades sociais. Nós temos tendência, principalmente nos bairros de Zona Sul, a dizer assim, poxa, mas esses meninos aqui na rua, a prefeitura, ninguém vem aqui recolher esses meninos, quer dizer, a gente coloca tudo debaixo do tapete. A gente não resolve o problema, né? As pessoas não se preocupam muitas vezes em fazer uma ação entre elas e dizer assim, vamos dar uma saída para essas pessoas, vamos criar aqui uma oportunidade, vamos dar oportunidade para esses meninos que estão aqui perdendo a sua infância, sua juventude aqui nas ruas. Então, nós precisamos, não devemos achar que é tarefa só do Estado. A tarefa é nossa. No caso das comunidades, realmente, desde que as primeiras comunidades se constituíram aqui no Rio de Janeiro, no final do século XIX, o primeiro boletim assinado pelo chefe de polícia do Distrito Federal, né, Distrito Federal na época, dizia o seguinte, antro de marginais e bandidos, capoeiras. Negros quilombolas, fugidos. Então, desde o início, havia esse preconceito de que a favela era um antro de marginais e bandidos e, com isso, todas as políticas de Estado para essas comunidades passou a ser uma política de ordem repressiva, né? Então, o que a gente precisa realmente nessas comunidades é integração das comunidades. Elas precisam ter direitos iguais aos direitos que nós todos temos, saneamento básico, urbanização, luz, telefone. Pra você ter uma ideia, a minha rua, que é no Flamengo, é uma rua onde todo mundo tem telefone público, porque tem telefone em casa. E tem 10 telefones públicos na minha rua. Tem comunidade que não tem nenhum telefone funcionando. Quer dizer, esse é um exemplo prático, assim, dessa obliquidade do Estado. Coloca 10 telefones públicos numa rua onde ninguém precisa de telefone público. E numa comunidade de milhares de pessoas não tem o telefone público funcionando. Então, a gente precisa de integração social. E hoje é urgente a gente romper o poder do tráfico de drogas sobre essas comunidades. Porque você citou aí, existem associações de moradores, existem ONGs trabalhando, igrejas, etc. Mas todas elas hoje estão subordinadas ao poder militar, ao poder bélico do tráfico de drogas. Isso que faz a diferença. Porque eu me lembro que até 82, 83, 85, eu entrava nessas comunidades como pesquisador ou como militante político, não pedia permissão a ninguém, não tinha que pedir permissão ao traficante, ao dono, etc. Entrava e saía de noite, de manhã, nunca me sentia ameaçado nessas comunidades. Hoje isso é impossível. Porque todas essas associações, todo o vigor da vida autônoma dessas comunidades está subordinado ao poder do tráfico. Então, é urgente que a gente tenha uma política assim, muito definida, muito determinada, para romper o poder do tráfico. Isso não é só uma questão de enfrentamento militar. Existem outras medidas que devem ser tomadas. E, na verdade, essa questão de segurança não deixa de ser uma questão de arma e passa a ser uma questão de habitação, segurança, questão saúde, de políticas públicas, transporte. Exatamente. Políticas públicas, né? Porque eu me lembro nos anos 50, 60, a Sandra Cavalcante, quando criou o que virou o BNH, né, ela fez, antes das transferências que chegaram a ser feitas, ela fez uma pesquisa e que as pessoas que moravam nessas comunidades diziam o seguinte, se eu tiver um bom transporte para o meu trabalho, eu moro em qualquer lugar. Uhum. Né? Então, se você der um transporte decente, acredito eu que a pessoa pode morar na Zona Oeste, mas em meia hora vai chegar no ponto de trabalho dela com transporte confortável e, enfim, não vai ficar querendo morar. Não acredito que alguém se sinta confortável morando no alto do morro, que tem que descer a escada, não sabe se vai ter tiro de um lado para o outro. Uma casa que pode ser derrubada a qualquer momento, enfim. É, que é uma posse, que é precária, etc. Agora você falou aí do finado BNH, né? Isso. Pois é. O que veio depois do BNH? Nada, né? Nada. Não houve política de habitação. Acabou-se com o BNH, não tem política de habitação. E se você olhar as estatísticas, você vai ver que as favelas foram crescendo em progressão geométrica justamente na medida da ausência de políticas habitacionais. Quer dizer, é um processo que vamos dizer, é social, é espontâneo. As pessoas precisam morar, né? É. E precisam morar de preferência perto do trabalho, porque ganham pouco e o transporte é precário. É. É. Como, lembrando, até o Fundo de Garantia foi construído com dois objetivos. Um era fazer moradia popular, né? E outro era saneamento básico, que era uma forma de você financiar o saneamento básico com uma taxa de juro baixa, né? É, justamente. E, então, vamos dizer assim, instrumentos, leis, condições de executar uma política de segurança mais eficaz, mais legítima. Quer dizer, a política de segurança, uma nova política de segurança, ela tem que ser eficiente, mas ela tem que ser democrática. Ela tem que respeitar os direitos humanos, tem que respeitar a legalidade. A gente não pode, a título de combater a criminalidade, desprezar as liberdades fundamentais. Isso é básico, mas ela tem que ser eficiente. Para isso ela precisa de planejamento, precisa de diagnóstico, como lembrou a Haydeé. A gente sabe, nós somos pesquisadores da área, temos os dados, né? Pra você ter uma ideia, outro dia eu citei um dado de 2003, em que 1.195 pessoas foram mortas pela polícia em autos de resistência, ou seja, em ações em que supostamente houve resistência à prisão e houve troca de tiros e a polícia, então, matou essas pessoas. E isso, quando eu disse isso num programa de televisão, um inspetor-geral da polícia disse, mas isso não é possível, esse professor está errado, a metodologia dele está errada. Depois de 2 dias de discussões, o subsecretário de Segurança disse, realmente, 1.195 pessoas é um número muito alto, vamos criar uma comissão para investigar isso. Pronto, ainda não. E aí você sabe que no Brasil, quando a gente não quer resolver um problema, cria uma comissão, né? Que a comissão tem 90 dias, prorrogáveis por mais 90 dias. Ou seja, era um dado, 1.195 pessoas, um dado que eu extraí da página da polícia. É. Então é possível que as autoridades responsáveis pela segurança não tivessem conhecimento de um dado que eles próprios disponibilizaram, né? Então isso aí você vê a situação, né, em que nós nos encontramos. É. Bom, eu gostaria de te agradecer. Estamos finalizando mais um programa Olhar Cidadão e hoje conversamos aqui sobre segurança, com a participação de Haydeé Caruso, que é a coordenadora do Programa de Ações de Segurança Pública do Viva Rio, do professor Geraldo Tadeu, que é coordenador do Grupo de Pesquisa em Violência e Criminalidade da UERJ, em convênio com o CNPq, do estudante de Direito e Ciências Sociais, Leonardo Pedretti, e da Midian Veloso, que é cientista social, também formada pela UERJ. Agradecemos a todos e convidamos para o próximo Olhar Cidadão. Um abraço, boa noite.